Senai. Oi. Vlog. De novo você volta? Mas ela sabe que foi zoando, né? Falta 2 minutos. Nossa. Olha o Kevin, gente. Chega. Não, Messi? Eu não sei o que é. No circuito. Eu vou olhar pra cara da Edilene e vou falar, mandar ela pra aquele lugar. Não pode falar a palavra da raiz. Estamos no primeiro intervalo e hoje nós vamos sair 10 minutos mais cedo pra almoçar. Beijo. A Lana tem um furo aqui na testa, gente. Olha bem aqui, olha. Meu Deus, isso eles falando que sabe tocando. Olha essa bosta. Nossa, mas que saco, não dá atenção. Ai. Nossa. A plateia. Olha, já é fone também. Ei! Eu só fiz uma pergunta pra ele. Eu perguntei como que ia ser o mais burro da sua turma. Gente, já passou horas e horas ele continua aqui. Fazendo essa sala. Que exagero. Claro que é assim. Usa aniquilador da família. Aí ela ficou se debatendo assim, cabeça pra cima. Como? Assim. Olha os futuros eletricistas. Trabalho. Como sempre, né? Mas é muito azarenta, velho. Nunca pega. Pra vocês, como decapar um fio, sabe? Vai, faz rápido. Calma, é mó difícil. Elo tava falando do Aragão e ele apareceu. Eu invoquei. Eu acho que eu tenho esse dom. Da onde? E aí, rapaziada, do meu celular. No vlog. E aí, parça? Se inscreve lá no canal da Isabela Casé quando ela ficar rica, não é pra ela esquecer de mim. Deixa o like, Compartilha compartilha com E com os ativa as amigos. notificações, clica no sininho. Isso aí, pessoal. Isso aí. Mano, jogou em mim. Foi. Horário do almoço agora. Acabou, minha, não é assim? É do Tavares. É verdade, É do sal focado ali. E no Wesley ali, ó. E aí, rapaziada? Menor Wesley. E aí? Você é louco, parça, vocês são muito lindos, meu Deus do céu. Marcos! Me perdoa. Me perdoa, Marcos, por favor. Me perdoa. Ah, ninguém aguenta mais. Último intervalo. Eu quero ir embora, Sonai, eu quero ir embora. Eu quero ir embora pra minha casa. Eu acordei de manhã, meu chuveiro não pegava. Vocês são eletricistas. O disjuntor tava normal, mas ele não tava funcionando. Meio podre pra escola. Tipo assim, só ponto que eu provo que eu tomei banho, eu gostei. Os 3 patetas do Senai. Toma água, hein? Programa o quê, porra? Esses 3 rosa dele.